Bom dia, muito bom dia para você ligado nesse Bom Dia Gigante. Nessa terça-feira a gente já começa com esse golaço do lateral Ramon contra o Fluminense. 2017, Campeonato Brasileiro, o Vasco venceu por 1-0 nesse chutaço do Ramon. E o Ramon que daqui a pouquinho é assunto aqui nesse Bom Dia Gigante. Mas primeiro a gente fala da live ontem, uma live muito bacana. A gente recebeu Carlos Ternório, o demolidor equatoriano. O card está passando aqui em cima, você pode ir lá conferir. Um papo muito engraçado, muito bacana, porque o Tenório é um figuraça. Ele não teve uma boa passagem no Vasco, se machucou bastante, mas se identificou muito com a torcida e com o Vasco, e hoje ele assume: sou torcedor do Vasco. Mais um equatoriano, Carlos Tenório. Tivemos também João Pedro Scofano, Flávio Dias e nossos dois craques, Bismarck e Roberto Dinamite. Está imperdível a nossa live nessa entrevista de ontem aqui no canal Atenção Vascaínos. Mas como prometido, vamos falar agora sobre o lateral Ramon. Ele que está entregue à fisioterapia do Vasco, está fazendo vários trabalhos para tentar voltar a jogar futebol. E olha, nos vídeos que o próprio Ramon publicou em suas redes sociais, você está vendo aí na tela, ele está trabalhando forte na fisioterapia e tudo indica que está próximo à volta dele aos gramados. Tentamos essa informação oficial do Vasco, mas esse assunto é quase um sigilo, quase um tabu no Vasco. Ninguém quis falar sobre essa preparação do Ramon. Mas mesmo assim, você viu aí nos vídeos que o Ramon mencionou um cara, Márcio Puglia. Isso mesmo, ele é o fisioterapeuta do Vasco e a gente foi falar com o Márcio Puglia sobre esse trabalho que é feito no Vasco sobre a fisioterapia. E ele fala um pouquinho sobre esse departamento aqui nesse Bom Dia Gigante. Confere aí! Bom dia, Emerson Rocha. Bom dia, amigos do canal Atenção Vascaínos. É um prazer enorme estar aqui com vocês nessa manhã, podendo falar um pouquinho do nosso departamento de fisioterapia, de como as coisas acontecem ali dentro, como é a dinâmica desse trabalho lá dentro do Clube de Regatas Vasco da Gama. É dizer para vocês que a fisioterapia ela está distante de ser uma área onde se limita ao processo do tratamento do atleta, né? Hoje mudou muito a abordagem do fisioterapeuta dentro do esporte, e foi essa abordagem, essa nova tendência que nós trouxemos a partir do ano de 2018, reformulando muitos processos que aconteciam ali dentro e equalizando um pouco também a tecnologia, a ciência, aliado à prática clínica que nós temos já há alguns anos, e levando isso para dentro da realidade do clube. E é dessa forma que eu posso falar para vocês que hoje a fisioterapia é muito mais preventiva do que propriamente voltar para o tratamento, né? Hoje a nossa estatística diária de atendimentos, mensal, anual, ela vai levar em torno de 70% de todos os nossos atendimentos voltados para a prevenção. Então, para vocês entenderem um pouquinho o que, que é isso, né? Que processo é esse de prevenção que acontece, para vocês terem uma ideia, todos os dias atletas chegam no clube, e isso já foi uma educação que foi criada junto aos atletas, e eles aderiram muito bem, com 1h15, 1h30, algumas vezes de antecedência, passam no setor para que a gente possa entender o que está acontecendo, qual é a demanda específica para esse atleta, ou para eles cumprirem alguns protocolos preventivos que são previamente feitos e realizados com base nas avaliações iniciais, preliminares, né, da pré-temporada, e atendendo assim uma demanda específica de cada atleta. E Márcio, eu quero te perguntar agora se há trabalhos específicos para jogadores que vêm machucado ou até mesmo que voltam de cirurgia, como o lateral Ramon. Fala um pouquinho para a gente sobre isso, se há trabalhos específicos para eles. Um outro ponto importante, né, que nós realmente fizemos questão de adotar foi criar os programas de reabilitação determinados por fases específicas para todas as lesões mais comuns do futebol, que são critérios, né, para desenvolvimento das fases e até mesmo da alta do atleta, né, entre as fases de reabilitação, da fase 1 até a fase 5, que foram as fases que nós adotamos no clube, facilitando muito a interação entre a comissão técnica e padronizando as condutas terapêuticas e trazendo e aliando a ciência, o que há de mais recente de evidência científica, né, para nos respaldar em relação a todo o nosso processo de reabilitação. E aí não à toa isso, né? O Vasco, como culturalmente, já recebia esses atletas. Nós recebemos atletas até mesmo do exterior ano passado, Edgol, Souza, que foram atletas que se reabilitaram lá dentro do clube e depois destinaram para os seus clubes também de origem. Então, realmente, um trabalho de excelência que vem sendo realizado por excelentes profissionais que nós temos lá na fisioterapia e na área da transição da preparação física, que faz com que nós tenhamos excelentes resultados.
E para fechar, claro, eu pergunto ao Márcio Puglia, fisioterapeuta do Vasco, e os resultados, como estão sendo conquistados esses resultados? Resultados esses que foram expressos em números, né? Onde a gente teve uma redução de 50% no número de lesões, e uma redução bem significativa se comparado com 2017, para o tempo de recuperação dessas lesões, né? Em atletas que não são atletas de lesões crônicas. Então, realmente, fruto de um trabalho intenso que vem sendo realizado por toda a nossa comissão técnica, e nada disso seria possível se não houvesse uma grande integração. Então, é importante que vale ressaltar que diariamente, né, os departamentos se comunicam, eles se encontram numa reunião diária que acontece pré-treino e pós-treino, onde são debatidos aspectos físicos, fisiológicos, a resposta ao treinamento, algum tipo de queixa, para que a gente possa realmente individualizar e atender uma demanda bem específica daquele atleta, pensando já na sessão de treino no dia seguinte, fazendo a programação para ele para a sessão de treino no dia seguinte, ou até mesmo adaptando algum tipo em relação à carga de trabalho, carga de treino. Então fica aqui meu agradecimento ao canal Atenção Vascaínos, obrigado pela oportunidade de estar falando um pouquinho do nosso trabalho. Fico sempre à disposição de vocês. Grande abraço. Beleza, Márcio. Obrigado pela entrevista. E daqui a pouquinho, dentro desse Bom Dia Gigante, outra entrevista exclusiva já no finalzinho para falar sobre camisas do Vasco. Isso mesmo. Fique de olho porque tem novidade por aí. Agora vamos falar sobre futebol internacional. Ontem, o jornal português A Bola, você está vendo a matéria aí na tela, publicou essa reportagem que diz que o Sporting de Portugal tem interesse no volante Danilo, que hoje está no Nice da França e que foi revelado em São Januário. Por isso, se essa negociação acontecer, o Vasco tem direito a uma porcentagem por conta do mecanismo de solidariedade. E aí o Vasco tem que ficar de olho, até porque os portugueses devem mesmo investir na contratação desse jogador. Os valores não foram revelados, mas tudo leva a crer que deve passar de 10 milhões de euros essa negociação do Nice da França com o Sporting de Portugal em relação ao volante Danilo. E aí o Vasco recebe uma boa grana. Vamos ficar de olho aqui no Atenção Vascaínos. E agora aquele tradicional bloco com notícias rápidas e diretas sobre o Vasco, e o Vasco que vai enfrentar o Madureira na quinta-feira, 8 horas da noite, em São Januário. Olha, nesse jogo quem vai apitar, coloca a foto dele, enche a tela com a foto dele, é o senhor Alexandre Vargas Tavares Jesus. Olho nele que vai apitar esse jogo entre Vasco e Madureira. E hoje também na Vasco TV, às 8 horas da noite, vamos ter mais uma live especial. O convidado da vez é o volante Felipe Bastos, ele que jogou com a camisa 8, você está vendo aí a arte na tela da Vasco TV, convidando a todos para assistir essa live com o Felipe Bastos, uma coletiva de imprensa que o Atenção Vascaínos vai participar também. E por falar na Vasco TV, ontem à noite a Vasco TV soltou um vídeo muito especial, os bastidores da vitória do Vasco sobre o Macaé por 3-1. E olha, para ficar um gostinho bacana nesse vídeo da Vasco TV, tá aí, ó. O último gol feito pelo Vasco, o terceiro gol de Germancano, você vai conferir agora, e um pouquinho também do que falou Germancano sobre essa importante vitória de 3-1 sobre o Macaé. Bueno, estoy muy contento por marcar mi primer tripleta con la camiseta del Vasco. Espero que toda la torcida le haya gustado estos goles que hice y bueno, que pudimos ganar el partido. Y las sensaciones fueron muy bonitas, el equipo mostró muchísimas ganas, nos propusimos ganar y bueno, por suerte lo pudimos conseguir jugando de la mejor manera y como veníamos entrenando. Se hizo dentro del campo, así que nada, muy contento y muy feliz por la tripleta y porque ganamos. Y ahora, como prometido, vamos falar sobre novas camisas do Vasco.
Calma, ainda não é a capa, mas pouca gente sabe que o Vasco tem uma marca própria, a VG. E olha, o Vasco fez o lançamento na semana passada de dois modelos de regatas muito lindas, você está vendo aí na tela, o modelo 1 e o modelo 2, camisas bonitas e fizeram um grande sucesso nas redes sociais e também nas lojas da Gigante da Colina e também na Mega Loja de São Januário. Muita gente foi lá, comprou, todo o estoque praticamente encerrado rapidamente, muita gente comprou essa camisa regata, as novas camisas regatas da VG, marca própria do Vasco da Gama. E por isso, a gente foi conversar com o gerente de marketing do Vasco, o Fábio Monterosso, para falar sobre essas camisas, que foram um sucesso por parte da torcida. Eu queria saber do Fábio sobre essas camisas e será que vai ter novidade por aí? Será que o Vasco ganhou dinheiro com essa VG? Quero saber do Fábio Monterosso. Camiseta da VG foi um sucesso, a gente está sabendo disso, está monitorando. Na verdade, a gente já tinha identificado essa demanda da torcida. E se ela gostou desses modelos, ela vai gostar muito mais de algo que a gente está preparando para a torcida aí ao longo do ano. Já era para, se não tivesse a pandemia, já estarmos em fase de produção, mas em virtude do congelamento das fábricas, a gente teve que dar uma segurada nisso, mas o projeto vem forte aí até o final do ano. Tenho certeza que a torcida vai adorar o que a gente está preparando para eles. A gente ainda não tem os relatórios de venda, então ainda não consigo te passar nada em relação a valores, tá? E o Fábio, que participou do nosso último debate do Avil, o card está passando aqui em cima, falando sobre marketing esportivo. Recebemos também o gerente de marketing do Bahia e os dois bateram papo ali. Foi um debate muito bacana com Flávio Dias e JP Escofano, falando sobre marketing esportivo. E na ocasião, ele perguntou aos torcedores do Vasco que estavam assistindo a live o que eles achavam do Vasco ter uma marca própria, até para vestir os times de futebol do Vasco. Essa pergunta foi feita para os torcedores e olha nos comentários, muita gente achou legal a ideia de o Vasco ter uma marca própria. E o Fábio fala sobre isso, da possibilidade do Vasco ter uma marca própria. No momento é meio complicado porque o Vasco acabou de assinar com a capa, mas quem sabe para o futuro. Com vocês, Fábio Monterosso, gerente de marketing do Vasco. Sobre marca própria, realmente eu vi que os comentários foram bem positivos nesse sentido. Na verdade, os clubes que têm feito têm tido ótimos resultados, financeiros principalmente, mas é um projeto a longo prazo. Todos os clubes que fizeram são clubes regionais, né? Eles têm uma distribuição muito mais fácil de ser feita, são clubes que trabalham em regiões pequenas. No caso do Vasco, isso é bem mais complicado. A gente tem torcida distribuída pelo país inteiro, mas no momento a gente está fechando, acabou de fechar com uma fornecedora de material esportivo. Está bem confiante com o sucesso que a gente vai ter nesse lançamento, não só pela qualidade dos produtos, quanto pela maneira que a gente vai divulgar. A gente tem preparado um material bem bacana para atender um pouco essa demanda forte da torcida em relação a isso. Valeu, Fábio, obrigado pela entrevista exclusiva aqui nesse Bom Dia Gigante. E eu pergunto para você que viu esse vídeo até o final, gostou desse vídeo? Dá o like. O que você acha? O Vasco pode ter uma marca própria para fazer vários produtos ficarem mais baratos, mais acessíveis ao torcedor? Quero saber do seu comentário. Escreva aqui embaixo o que você acha do Vasco ter uma marca própria até para vestir o time profissional do Vasco. Ou você não, você prefere que uma grande marca patrocine e vista o Vasco? Quero saber o seu comentário aqui embaixo. E eu peço para você de novo, dá o like, se inscreve no canal, aciona o sininho das notificações e você sabe de tudo que rola aqui no canal Atenção Vascaínos. E também nos siga nas nossas redes sociais, @avascaínos, Twitter, Facebook e Instagram. A gente dá muita informação por lá. Eu fiz esses pedidos apenas no final desse vídeo, com respeito mais uma vez a você para acompanhar todas as notícias. E no final eu peço apenas esses pedidos. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e também nos siga nas nossas redes sociais. Uma boa terça-feira para vocês. Hoje à noite tem o Ave News, olha, recheado de informação com o nosso Flávio Dias. Fique ligado aqui no canal Atenção Vascaínos. Valeu, galera!
Atenção, vascaínos. Ao Vasco nada? Tudo! Então como é que é, que é, que é? Casaca, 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 casaca.